Lá vem pela ponta direita ele, Tsunami, na verdade pela ponta esquerda. Tsunami já tocou no meio ali, que ele tá aparecendo. Michel fez a virada de jogo pra esquerdinha. Esquerdinha puxou pra dentro, bateu! Quando eu comecei, 2009 para 2010, eu perdi meu pai. Meu pai tinha, na época, acho que uns 42 anos. E meu pai sempre falou que eu ia ser profissional. E até então eu não tinha aquela vontade de querer jogar, mas como meu pai faleceu, o que me restou foi realizar o sonho do meu pai. E no ano seguinte, em 2010 no caso, meu pai, eu entrei na base do Remo. Fui fazer o teste, passei, aí desde lá eu prossegui com a minha carreira. Na época eu tinha 13 para 14 anos. Foi muito rápido, eu fiquei treinando dos 14 até o 15, né? Não joguei com 14 anos. E com 15 anos eu fiz a minha primeira partida na divisão de base do Remo, né? Primeiro jogo oficial, assim. E com 17 anos eu já estava no profissional, assinando meu primeiro contrato profissional. E aquilo foi gratificante, porque me dediquei muito e foi tudo muito rápido, como eu falei. Eu entrei com 14, com 15 que eu fui jogar, e sendo que já tinha jogado com 13 anos, que naquela época tinha sub-13. Eu só fui jogar com 15 anos. Eu dei um pulo muito na frente dos outros, né? Pela dedicação, pelo comprometimento. E com 17 anos eu fui coroado, como eu falei, realizei o sonho do meu pai e também o meu de ser profissional com 17 anos. Eu já tinha ouvido falar muito bem daqui do Botafogo, né? Os meus amigos que já jogaram aqui falavam muito bem e eu sempre tive uma curiosidade, né? Eu vim jogar contra, na ocasião eu acabei sendo expulso, né? E foi 2017, foi o Djavan, né, no caso. O Djavan virou meu amigo depois no Cuiabá. E aí virou meu amigo, parceirão mesmo, e estamos aí levando a vida. Acidente de trabalho, né? Eu já tinha jogado com o Caio Wilk, né? E joguei também contra o Pablo. Sempre me dei muito bem com o Pablo, assim, jogando contra, né? Eu tava pelo Remo e ele pelo Fortaleza. E aí, chegando aqui, conheci outros, né? Só que o grupo, ele é muito bom, assim, acolhedor. Os que ficaram, os remanescentes no caso, eles são também muito acolhedor, humildes. E isso facilita muito para nós, entendeu? A expectativa é a melhor possível. Sabemos que não tem mais jogo fácil, né? Os times estão muito parelho hoje. E o que vai prevalecer é a força de vontade no dia, né? Estar bem no dia, porque tem uma semana inteira para se treinar, tudo, uma pré-temporada, um mês inteiro. Mas se chegar no dia, não fazer acontecer, não adianta de nada. Então a gente temos que fazer acontecer no dia do jogo, dos jogos, né, no caso. E a gente vamos tentar buscar esse título, né, que é muito importante para a nossa carreira. E o grupo está focado, trabalhando muito forte. E pode ter certeza que a gente vamos chegar muito forte. Nós vamos chegar muito forte nessa competição. Ah, como eu falei, eu sou mais zagueiro, né? Eu era zagueiro, na verdade, fiz a minha base inteira de zagueiro. Mas hoje, passado o tempo, eu consegui me adaptar. E consigo apoiar bem no ataque, né? A vida é questão de adaptação, né? A gente tem que procurar fazer o nosso melhor. Se as pessoas confiam em nós que nós conseguimos fazer aquilo, então nós temos que confiar em nós mesmos. E sempre colocando Deus na frente. Você quer falar sobre Deus? Ano passado, né, no Cuiabá, eu praticamente perdi a vontade de jogar, entendeu, futebol. Eu achei que eu ia parar pelo momento. Foi no momento onde eu conheci a Deus. Eu tava num clube de Série B e eu falei, caramba, vou me dedicar muito aqui e tal. Mas as coisas não aconteceram do jeito que eu esperava, entendeu? E é onde eu tive realmente um encontro com Jesus, sabe? Jesus dali mudou a minha história, mudou a minha vida e tal, minha forma de pensar. Eu falava pra mim, eu queria ser famoso, tudo, ter muito dinheiro e tal, mas isso não vai valer de nada. Porque o dia que o homem vai ter sucesso é quando ele se encontrar com Jesus, entendeu? O dia que a gente colocar os pés no céu e ver que ali é a vida eterna, esse é o dia que o homem vai ter o maior sucesso. Aqui na Terra tudo é passageiro. Como eu falei, eu tinha perdido o prazer de jogar, mas Jesus falou pra mim, ainda não é o momento de parar, que eu quero te usar nessa área, né? E hoje eu estou aqui. E só para reforçar isso, Deus, ele me colocou uma motivação a mais. Ele falou que ele ia realizar um sonho meu, né, pelos profetas. E, ou seja, o meu sonho já era ser jogador. O outro sonho que eu tinha era de ser pai.
E eu cheguei aqui 2 dias antes de eu chegar, eu fiquei sabendo que a minha esposa está grávida. E isso daí é onde eu tô mais motivado do que nunca. Esse ano é o ano que eu tô mais motivado. E pode ter certeza que vai dar tudo certo em nome de Jesus. Eu tô profetizando que será um menino, né, no caso. Eu gostava muito do Roberto Carlos, por causa do chute forte, eu por ser canhoto, né? Eu tenho essa característica também de chutar de fora da área, de gostar de bater falta de longe. Então eu gostava muito do Roberto Carlos na minha infância, né? Conseguia ver alguns jogos da Copa do Mundo de 2002, né? E ali eu fiquei fascinado, assim, sabe? Com o jeito que ele jogava e tal. Que eu achava muito bom porque era canhoto e chutava forte, uma característica que eu gosto muito. A gente tem que, como eu falei, se adaptar, né? E, tipo, a comida aqui eu achei boa. Não tão quanto do Pará, com todo respeito, mas eu achei boa. Ainda estou me familiarizando com cuscuz ainda, não era muito de comer cuscuz. Mas nós estamos levando, está muito bom. A cidade muito boa, gostei muito da cidade. Bem estruturada, muito bonita. Olha, cara, falar a verdade, eu tenho um bocado aí já, viu? Eu sou um cara assim que gosta de me entrosar, sabe? Não passando dos limites, mas respeitando todo mundo. Tem o Machado, tem o Esquerdinha, o qual na hora nós estamos fazendo o trabalho, a gente vamos junto, né? O grupo que fica ali na resenha ali do futebol, aquele grupo ali é onde eu me chego mais. Rapaz, eu falar a verdade, eu tô só apanhando até agora, mas vou começar a bater já já. É do Belão da Massa! Pode tirar aqui? Tirei, né? Ah, isso, né? Isso, ele vai falar comigo. Naquele dia eu chamei porque eu não tinha visto ela ainda.